Muita gente considera o futebol como um jogo complexo. Eu acho que como jogo, ele realmente é um jogo muito difícil, ele é um jogo que tem muitas vertentes, mas o processo do futebol, ele é até simples. Você tem um clube de futebol. Esse clube de futebol, o que ele precisa? Gerar receita. Aí ah, ele gera receita a partir de patrocinadores, ele gera receita a partir de sócio torcedor, de contratos de televisão. E para que ele gera receita? Para ter um time. Quanto mais ele tiver de dinheiro, de receita, ele vai conseguir fazer um time melhor. Ele vai conseguir fazer um time que brigue por objetivos maiores. Porque, por exemplo, um time pode estar na Série A do Campeonato Brasileiro, mas ele tem uma série de objetivos: não ser rebaixado, se classificar para a Sul-Americana, se classificar para a Libertadores, é, entrar no G4, brigar por título. E certamente a briga por título é o objetivo mais caro do futebol brasileiro. E assim. Em muitos momentos faz alguns diretores do futebol brasileiro, algumas diretorias do futebol brasileiro agir de maneira irresponsável. Mas eu queria que você chegasse para essas diretorias que agem de maneira irresponsável, que pagam fortunas em jogadores que não valem essas fortunas, e fizessem essa pergunta. Olha, se você pudesse conquistar esse objetivo aqui, pagando 5, 6, 10 vezes menos. Você não gostaria? Eu duvido, mas eu duvido que tenha algum diretor do futebol brasileiro que goste de gastar dinheiro. Ele ele gasta dinheiro para ter o um retorno. Às vezes ele gasta um dinheiro que nem tem para se ter esse retorno e buscar receitas lá na frente. Mas o que, que o Atlético ele faz de maneira primorosa, o que faz ele ser um exemplo no futebol brasileiro como um todo? E o que para mim, Faz o Atlético ser o melhor custo-benefício do futebol brasileiro. Ah, Thiago, mas não é nenhum título ser o melhor custo-benefício do futebol brasileiro. Não é nenhum título, mas isso te leva a títulos. Isso vem te levando a títulos. Isso vem te levando a brigar por títulos. Ele bota na sua cabeça que é a partir disso que o Atlético ele consegue ser competitivo. Porque o Atlético hoje. Vamos lá, vamos fazer algumas contas aqui. O Atlético hoje tem uma folha, vou botar aqui, de 4 milhões e meio. O futebol do Atlético... O, o elenco do Atlético... Custa 4 milhões e meio por mês. 4 milhões e meio... Vezes 12... Eu vou precisar pegar a calculadora do celular... Mas dá cerca de 50 milhões. É mais ou menos por aí. Se eu não estou muito errado. 4.5 vezes 12... É isso aqui. 54 milhões... Por ano. O futebol do Atlético... Ele custa mais ou menos. 54 milhões... Não são duas folhas do Corinthians. 54 milhões... Não são duas folhas do Palmeiras, 54 milhões, não são duas folhas do Flamengo. Então o salário anual do Atlético ele é maior. Ele é menor do que duas folhas de muitos dos clubes do futebol brasileiro. Aí eu te pergunto, qual foi a última vez que o Corinthians brigou por título grande? Você não lembra? Talvez 2017, o Campeonato Brasileiro que ele conquistou. Não lembro o Corinthians brigando por título ali. Pô, Campeonato Brasileiro disputando ponto a ponto. Sabe? 18, talvez tenha brigado ali com o Palmeiras. Não, não, não lembro, velho. Confesso que eu não lembro qual foi o último grande título que o Corinthians brigou. Mata-mata também não lembro do Corinthians ter chegado longe. O Galo, beleza. O Galo fez um 2021 incrível. Fez um 2021 muito consistente. Mas com investimento de quatro mecenas. Com investimento de quatro mecenas. Olha o que o Atlético Mineiro precisou para brigar por título. O Flamengo, a gente sabe tudo que o Flamengo consegue gerar a partir da grandeza da sua torcida. O Palmeiras tem um aporte absurdo da Crefisa. Ah, é um clube que já consegue viver com pernas próprias. Já. Porque tem uma torcida muito grande, tem uma torcida engajada. Os títulos recentes também te entregam benefícios de grana. Então, assim. Não é que o clube ele depende só da patrocinadora, mas o clube que tem a patrocinadora. O Atlético não tem nada disso. O Atlético ele tem uma dificuldade de gerar receita gigantesca. O Atlético não é um time que tem mais sócio-torcedor no futebol brasileiro. Quando Petralha cobra é, essa receita, muita gente fica até chateada pela falta de retorno que o sócio-torcedor ele também tem. O Atlético não é um time de patrocinadores. É, assim que mudam o patamar da equipe, como já foi a Unimed no Fluminense, como já foi a Crefisa no Palmeiras, como vem sendo a Crefisa no Palmeiras, como foi a MSI no Corinthians. O Atlético não tem cotas de televisão milionárias. O Atlético precisa basicamente vender jogadores e vender bem esses jogadores. Então muitas vezes a gente questiona, ah, mas por que o Atlético tá vendendo esse cara? Para gerar dinheiro, para pagar esses 54 milhões que já é algo consideravelmente assim. E o Atlético ele gera muita receita também através dos resultados que ele conquista, das premiações. Os superávites que o Atlético ele vem enfileirando temporada através de temporada é muito através dessa capacidade esportiva que o clube vem mostrando. Então, assim, quando se cobra que o Atlético tenha um time milionário, não é o momento. Não é o estágio do processo. Talvez com a SAF? Talvez com a SAF. Talvez a SAF seja a, a, a peça que falta nesse quebra-cabeça para fazer o Atlético ter um time da maneira que o torcedor quer. Talvez a SAF seja essa peça que faça o Atlético ter um time de jogadores de 20, de 30, de 40 milhões. E está tudo bem. Mas o Atlético, por exemplo, com todas as limitações que ele tem. Ele consegue montar um time que basicamente todos os jogadores foram soldados, procurados, tiveram propostas de outras equipes. Jogadores que despertam o interesse dos maiores times do futebol brasileiro e também dos maiores times lá de fora. Porque o Atlético, ele tem metodologia, porque o Atlético tem processo, porque o Atlético trabalha, tem estrutura para que o futebol ele consiga ser desenvolvido da melhor maneira possível. Então, quando o pessoal fica criticando o planejamento, quando o pessoal fica criticando a maneira como o Atlético faz futebol, eu acho que isso deveria ser repensado. Pô, será que outra estratégia de mercado faria o Atlético ser um time com mais títulos? Seria um time maior? Qual seria o preço disso? A gente viu uma Série B com Grêmio, Vasco, Cruzeiro e Bahia. E o Botafogo caiu no ano anterior. Então, assim, é difícil, é caro fazer futebol. Se você consegue fazer de forma mais barata, você não tá fazendo errado. Você tá fazendo de maneira até mais certa. Vocês entendem? Como é o ponto? Porque eu acho que fazer futebol de maneira barata, não gastar horrores, parece um erro, parece um pecado. Não! O Atlético está fazendo o que os times que gastam horrores gostariam de fazer. Então, minha gente, calma. Vamos confiar no processo, vamos confiar no que vem acontecendo. O um Atlético ele montou um time não para uma temporada, não tem data de validade, são dois, três, quatro anos para esse time se consolidar e virar a potência que a gente imagina. Foi um Atlético que na primeira temporada já deu respostas fodas. Talvez na segunda, oscile um pouco mais ou consiga dar respostas melhores. Mas você precisa acreditar no que é feito. Porque é um exemplo é um exemplo. Isso aí eu garanto a vocês. Não é à toa que os clubes SAF olham para os jogadores do Atlético porque eles veem que tudo que eles querem que o Bahia faça, que o Vasco faça, que o Botafogo faça, é o que o Atlético já faz. Sem SAF, sem aporte financeiro, sem milionário botando dinheiro. O um Atlético faz graças ao Mário Celso Petralho. Que pode ter uma série de problemas, pode ter uma série de defeitos, mas faz graças ao Mário Celso Petralho. Parece que assim, o jogador de futebol é descartável. Ah, não, enjoei desse jogador, preciso de um novo. Não, calma. Vai dar tudo certo. Eu espero.